Fala aí pessoal, começando a semana animadíssimo, sabe por quê? Porque tem carro sob encomenda, a gente confiando no nosso trabalho. Um casal chega semana que vem aqui, está no Brasil e pediu para a gente procurar uma SUV grandona e também all-wheel drive, porque eles vão chegar aqui em Orlando, comprar o carro conosco e vão para Nova York. Então, aí está a missão, já selecionei quatro carros e vou começar com este que está aqui, ó. Este aqui é a Nissan Murano 2021 com 30 mil milhas somente, ainda está em garantia de fábrica. Quer conforto melhor do que esse? Se você quiser um carro assim também, fale conosco. CarPoint Orlando, vendendo carros, fazendo amigos.